Fala aí, pessoal, aqui o canal do Popverse no YouTube, quem tá falando é o Bruno. E pessoal, mais um vídeo de God of War, porque tem muita coisa pra falar sobre aquele gameplay que saiu de 10 minutos. Eu tenho muita coisa pra falar pra vocês, isso inclui falar sobre teoria, falar sobre personagens que apareceram lá, falar sobre lendas, falar sobre várias outras coisas. Vamos dissertar sobre tudo isso, mas o assunto do vídeo de hoje é sobre os botões, porque mudaram tudo no novo God of War. Antes disso, não esquece de me seguir nas redes sociais, no Twitter, no Instagram, pra você não perder nenhum vídeo e poder conversar comigo um pouco mais nas redes sociais. É muito mais fácil de eu conseguir falar com vocês lá. Então, por favor, não esqueçam de me seguir nas redes sociais. Links aqui na descrição, tá bom? Agora, voltando ao vídeo. Pessoal, vocês repararam que mudaram tudo, cara? Mudaram tudo! E eu não acho isso ruim. Eu não acho isso ruim, sendo muito sincero, eu vou jogar aqui logo na cara, vou criar uma polêmica, porque eu vi muita gente falando: ah, mas isso não é God of War! Ah, velho, pelo amor de Deus, né, mano? Pelo amor de Deus, velho. Você tá socando um bicho em um momento, assim, no outro você tá jogando machado na cara do cara, puxando machado enquanto você soca outro bicho, e aí você joga o machado enquanto ele bate em dois, e você tá socando outro bicho, enquanto isso você continua socando outro bicho, aí você pega o escudo e bate no cara e continua socando o bicho. Mano, você não para de socar bicho em nenhum momento, a diferença é que a forma de combate mudou, a forma de gameplay mudou, e isso deve ter um cunho narrativo também. Você precisa... Mano, você precisa inovar, velho. Você precisa mudar, cara. Você precisa mudar. E eu acho que foi muito da hora. Parece que tá muito frenético. Parece que tá muito da hora. Mas por isso mudaram vários botões. Eu tô aqui com a listinha de todos que eu consegui identificar aqui. Então vamos lá. Agora o R1 vai ser o ataque fraco. O R2 vai ser o ataque forte. O L1 vai ser o bloqueio. Provavelmente é quando você vai puxar o escudo. Aquele bracelete da hora pra caramba. Que vira aquele escudão maravilhoso. E aí o X você vai dar o evade, você vai poder se esquivar das coisas e muito provavelmente ele deve ser utilizado junto do analógico. Então, dependendo da hora que você coloca o analógico e você aperta o X, você ou dá um rolamento, ou você se joga pro lado, joga pro outro, joga pra trás, joga pra frente. Você deve conseguir combar com os ataques também. Então se você, sei lá, der um dash pra frente e aí apertar o R1, você deve dar um ataque. Se você apertar o R2, deve dar outro. Se você apertar o block, você deve fazer outra coisa. Muito provavelmente isso daí deve ter ferramenta de combo, tá? Uma coisa que eu pensei aqui, eu não cheguei a ver isso daí, eu devo ter passado batido. Mas como a gente já tem o R1, R2 e o L1 utilizados, faltava um botão pra porcaria do machado. Então eu supus que o machado deve estar no L2. E eu acho que deve ser isso aí. Você deve jogar com uma vez que você aperta, na outra vez você aperta, você puxa o machado. Deve ser simples, deve ser fácil. Tá bom? Também outra coisa que eu vi interessante é que o D-pad, que é aquele quadradinho que fica no controle, o direcional pra baixo, não o analógico, o direcional mesmo, ele vai virar o personagem 180 graus muito rápido. É aqueles quick turn que a gente tem em alguns jogos de RPG, por exemplo. Eu acho que no Bloodborne tem isso, não me lembro se tem no Dark Souls. Mas eu sei que em alguns jogos tem. É que é basicamente assim, você tá olhando pra um lugar, batendo num bicho, tal, tal, tal. Aí o marcador te avisou que tá vindo um projétil nas suas costas, você aperta o D-pad pra baixo, já vira o escudo e já era, defendeu. Entendeu? É aquele negócio mais rápido que quem acostuma consegue fazer umas coisas que, meu, é maravilhoso. Eu nunca consigo me acostumar com esses negócios, mas é lindo de ver. É uma coisa maravilhosa. E aí, eu vi que também se você apertar o L1 no momento exato, você vai dar parry nos inimigos, você vai repelir os ataques e os projéteis. Inclusive, se você repelir o projétil, você devolve ele pro cara. Isso aí já tinha nos outros God of Wars, esse parry também já existia nos outros God of Wars, mas foi legal que eles manteram. Gostei, achei bonitinho, ficou bem da hora o efeito, saiu umas faíscas lá, espinhão, é muito louco. E aí vem outra coisa que eu achei muito da hora, o R3 finaliza os inimigos. Eu achei muito legal isso, cara. Você pode ter uma finalização, tipo, mais brutal, mais ao estilo Kratos, se você aperta o R3 no momento exato lá que ele aparece e tal. Cara, isso é muito da hora, mano. Tem uma hora que o Kratos pega o maluco e levanta pela perna enquanto ele pisa na cara do Drogger lá. E eu fiquei tipo, meu Deus, o que que tá acontecendo, velho? Meu Deus. Foi tipo, essa foi a minha reação na hora. Quem tava na live viu. Eu fiquei tipo, caraca, que negócio da hora. Que negócio bem feito. A animação tá muito bem feita. Tá bom, pessoal, falei meio rápido. Desculpa, é que eu tô empolgado. Vocês podem ver que eu estou extremamente empolgado pro jogo. Porque até agora eu tava vendo cutscene, alguns gameplay, mas cutscene. E agora que eu tive um gameplay full, eu fiquei tipo, meu Deus, esse negócio tá maravilhoso, velho. Eu quero jogar esse negócio o quanto antes. Tem muito que de Bloodborne, de Shadow of Mordor, de Shadow of War, na minha opinião. Também tem vários estilos de movimentação que me lembram do Last of Us. Porém, achei da hora.
devo admitir que achei bem da hora. Quero ver como é que vai ficar isso aqui, quero jogar logo. Então, Sony, se quiser mandar o jogo pra minha casa hoje, tá tranquilo, pode mandar. Não vou achar ruim de maneira alguma, mas eu quero a opinião de vocês. Vocês gostaram dessas mudanças nos comandos ou vocês não gostaram? Quero saber o que vocês acham, eu quero saber a opinião do público. Então coloque aqui nos comentários, eu gostei, hashtag eu gostei, hashtag eu não gostei. E, sei lá, me fala o que vocês querem que eu fale da gameplay. É verdade, eu preciso perguntar isso, porque tem muita coisa, cara, tem 10 minutos, tem coisa que eu vou passar batido sem querer. E olha que eu tô com, deixa eu pegar meu papel aqui, ó. 10 vídeos já produzidos, velho, é um vídeo por minuto. É um vídeo por minuto que eu tô produzindo, eu tenho certeza que eu vou esquecer coisa, tá bom? Então, aquele abraço, pessoal. Não se esquece de se inscrever no canal se você não tiver inscrito ainda. E também ativa o sininho. Se não aparecer o sininho pra você, se você não sabe se você ativou o sininho, desinscreve e inscreve logo em seguida pra você não perder nenhum vídeo, tá bom? Porque aí, velho, você vai ter vídeo pra caramba. Não esquece de seguir nas redes sociais. Faz tudo isso que aí você vai ter certeza que você vai ver vídeo novo quando for lançado. Tá todos os links na descrição. E também deixa o like que você me ajuda pra caramba, velho. Você me ajuda a divulgar o canal. Fico muito feliz quando vocês fazem isso. Tá bom? Aquele abraço. Valeu, pessoal, pela audiência. Fui!